Pessoal, nós estamos aqui numa vilinha chamada Palmeiral. Fica aqui na região sul de Minas, vamos dizer assim. É município de Botelhos. É uma vilinha pequena, mas bem bonita. Tem uma pracinha, tem um coretozinho aqui, né? E a igreja, que nem vocês viram ali, ó. A rua é muito tranquila, não tem quase ninguém, os carros são poucos. E aqui é um pouquinho da paisagem do comércio local. Opa, deixa eu ver quem tá aqui no banco. Ah, achei. No banco da praça. O que tá fazendo aí, amor? Estou curtindo a praça de Palmeiral. É bonita. Ah, tá certo. Ó o Bruno Marrone. Sou guarda, eu não sou vagabundo. Tá aqui a cidade vazia. Hoje é um sábado, mas a gente vê poucas pessoas aqui andando na cidade. O pessoal aqui cultiva muito cafezal, em volta é cafezal. E aqui está a nossa Concreusa. Concreusa que está aqui, pronta para dar uma caminhada pelas estradas de terra da região. Vamos lá? Acompanha a gente aí. Vem com nós, vamos viajar com o tio. E com a tia. É isso aí. Tanto Tanto buraco, eu não consigo nem falar aqui. Meu Deus do céu. Tortou até o negócio aqui. Agora sim, agora acho que aprumei aqui o negócio. Ai, eita. Minha Nossa Senhora. Tá difícil até equilibrar essa câmera aqui. Melhorou agora. Melhorou agora? Agora pode falar. Posso falar agora? Agora pode falar. Se você quiser, que Bom, pessoal, sem querer ser chato, se vocês gostarem desse vídeo bagunçado que nós estamos fazendo aqui, dá um likezinho aí pra nós, curte, se inscreve, vai melhorar o nosso canal e vamos continuar colocando os vídeos pra vocês. Claro, independentemente de qualquer coisa, isso aqui é uma brincadeira que a gente faz, a gente vai continuar postando mesmo. Mas se você curtir, a gente vai ficar feliz, tá bom? Então vamos lá, acompanha a gente aí, curte! Olha que árvore linda. Deixa eu ver que árvore que é essa aqui. Isso aqui é uma quaresmeira. Bonita, né? Olha o túnel que esse bambuzal fez aqui, ó. (10 km só de estrada de terra. Só. Ainda bem, né? Mas é uma estrada boa, é gostoso. E é bonita, ó, paisagem, cheio de café, pé de café. É bem legal. Curte aí que vocês vão ver. Estradinha que é boa pra andar. É, agora tá bom, não choveu. Então a estrada tá boa pra dar uma caminhada aqui. Quer dizer, uma caminhada não, né? Rodar um pouco aqui com o carro. Então é isso mesmo, daqui a pouco vocês vão ver a lambança com o drone.
Tá bom? Olha aí, pessoal, agora vocês já estão tendo uma imagem aqui do nosso drone tucano. Até que eu não tô tão ruim não, viu? Achei que ia ficar pior. Olha aí, as fazendas, os sítios de cafezal. Nós já estamos aqui no estado de São Paulo. Você vai dizer para mim, poxa, mas nós estávamos em Minas agora há pouco. Pois é bem na divisa. Aqui é divisa Minas-São Paulo. Nesse momento nós já estamos entrando no estado de São Paulo. Estamos indo a caminho da nossa querida represa de Caconde. E aí vocês vão apreciando as estradas, né? A carreira de palmeira, uma de um lado, outra do outro. Cafezal, muito bonito, muito café que se produz aqui nessa região, né? E a gente circulando por aqui. Quase anoitecendo. Vamos ver se a gente chega de dia ainda lá. E aqui tá o nosso rancho. No meio dessa natureza bonita, onde a gente vem passar alguns finais de semana, alguns dias, até meses nessa pandemia. Então, a beleza natural aqui é muito fantástica. Olha a outra aqui no quintal. Eu dei comida pra ela, não pra ela. Ela só não quis comer. Aqui, ó. Olha, velho, aqui, ó. Ela tá meio desconfiada. É, mas ela tá com fome. Uma tá lá em cima. Olha lá, ela comeu, ó, pegou. Uma lá e a outra aqui, ó, em cima da caminhonete. Aí, pessoal, interior de São Paulo, um dos lugares mais lindos que a gente já conhece. Represa de Caconde. Sol, aguinha morna, limpinha, bom para tomar um banho. E olha aí, ó, a represa é grande. Aí o Renato tá levando água, ó. Uma caixa d'água. Água que o passarinho não bebe. Uma caixa d'água ele tá levando, olha lá, ó. Levar uma aguinha ali que passarinho não bebe. Ixi, ué, eu pensei que era água. É essa a água. Olha aí a Concreus, ó. Beira da água. Aqui o pessoal fica pescando, passando as horas aqui na represa, né? Você vê que tem criança, tem mulher. A represa tá meio baixa,
Embora o tempo esteja chuvoso, mas a represa ainda não encheu. Tá bem baixa, dá para ver que tem muita margem, tem muito lugar ainda para encher de água. E o pessoal fica aí pescando, passando o tempo, umas varinhas, né? Vale a pena distrair um pouco. A represa ela tem uma qualidade de água boa. Você pode pescar, você pode nadar. Tudo isso é coisa que a gente pode aqui na beira dessa represa. Tem um pessoal aqui também andando de jet ski. Tem umas lanchas paradas ali. E aqui estamos nós, acampados aqui na beira da represa. Aqui dá para ter uma visão por todos os lados também. Pena que ela tá um pouco baixa. Aliás, ela tá bem baixa. Não recuperou seu volume de água ainda. É assim mesmo. O cara cai, levanta, o barro é liso. Aqui temos a vizinhança, né? Vizinhança bacana. Lugarzinho tranquilo. E por aqui a gente vai passando o tempo. Deixando a vida nos levar. E só assim eu poderia dizer que a gente passou uns dias aqui sem aglomeração, sem tumulto e com bastante lazer.